marshmallows. Gente, esse aqui é um challenge, um desafio muito gostoso. Pra mim, não pra vocês. Eu comprei marshmallows, porque eu amo marshmallows. Mas tipo... Chubby Bunny, amo. Eu nunca fiz o desafio do Chubby Bunny com marshmallow. Tudo colorido. Tem rosa. Assim. E tem branco também. Que eu amei. O que é feito marshmallow? O challenge continua. Incrível que não é desafio. Eu sou uma proposta. Eu te amo. Can't believe just myself. Gente, eu acho que marshmallow é feito de chantilly. Porque ele tem gosto de chantilly. Não é? Se for ou não, coloque nos comentários. Comeu tudo já? Nossa. Este vídeo é 2 em 1. Nossa, 2 em 1. Isso aqui é muito ruim. É um 3.000. Acabamos. Será que veio de chantilly? Eu achei. Legal esses pozinhos. Pozinho tem gosto de leite ninho. Comentem se vocês gostam de chantilly. Eu odeio. Assim, eu odeio chantilly. Meu cachorro ama chantilly. Marshmallow. E amo na fogueira. Tô, chantilly. Marshmallow. Ela te continua. Tchau. Querida, olha. Beijinho no ombro. Colar de beijo. Outro beijinho no ombro. Não, beijinho de pulseira. Bye. Joe will leave just my...